sejam muito bem-vindos aqui no canal das Supremo Fios, eu sou Eliane Madeira e hoje eu vou ensinar a fazer essa linda e fofa árvore de Natal amigurumi ragdoll. Você pode decorar, né, onde você quiser com essa árvore, tá? Ela é bem fofinha e muito linda, né, gente? Você pode fazer e decorar da forma que você quiser. Eu usei esses botõezinhos, tá? Só colei eles aqui e achei que ficou bem fofo assim, mas você pode ousar na criatividade. Para fazer essa árvore, eu usei a floral amigo na cor 13, que é esse verde bem lindo, e o floral amigo, nessa cor marrom, que é o 15. Vamos precisar de agulha que eu vou usar de 3 milímetros tesoura agulha de tapeçaria e bora para aulinha vou iniciar fazendo um nozinho aqui tá e vou fazer aqui três correntinhas vou voltar na primeira correntinha e vou fazer aqui dentro dois pontos baixos Viro o meu trabalho e trabalho aqui, ó, cada ponto no ponto de base, tá? Ó, um ponto para cada ponto de base. Vamos ter três pontos. E quando chego nessas duas correntinhas, eu venho e faço um ponto em cima delas. Então, fiquei com três pontos. E agora, vamos fazer é, uma carreira de aumentos, tá? Então nesse primeiro ponto eu vou colocar dois pontos no mesmo lugar, no próximo um ponto sozinho e no próximo, que é o último, dois pontos no mesmo lugar. Viro o meu trabalho e faço ponto sobre ponto. Viro o meu trabalho e faço aqui no primeiro, já começo com um aumento, né? E sigo fazendo ponto sobre ponto. Chego no último, faço também um aumento. Viro o meu trabalho e coloco aqui, ó, sempre na carreira de trás, nós vamos fazer ponto sobre ponto. Ó, dois, três... 4, 5, 6, e 7, Quando eu viro sempre do lado a frente, né, a, o direito da peça, eu vou fazer os meus aumentos. Então, fica mais fácil, né? Fiz dois, né, pontos juntos. Vou seguir em pontos baixos. Quando chega no final vou fazer mais um aumento. Então deu para vocês verem como que funciona, né? Viro, quando eu viro eu faço ponto sobre ponto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove tá? Viro o meu trabalho e faço os aumentos novamente, tá? Faço no princípio e sigo fazendo pontos baixos até chegar aqui no final, chego no final, faço o um aumento de novo, tá? Então, vamos seguir assim, tá? Quando eu viro a parte de trás, eu faço ponto sobre ponto. E aqui eu faço aumento, tá? Ó, aqui. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. E onze. Viro o meu trabalho, faço o aumento aqui. Sigo em pontos baixos. E quando chega aqui no final, eu faço o aumento viro e conto um dois três quatro cinco seis sete oito nove dez onze doze e treze viro meu trabalho e e faço um aumento e sigo aqui fazendo pontos baixos até chegar no final. Para no final fazer também um aumento, tá? Ficamos agora com 15 pontos, tá? Vou virar o meu trabalho, vou fazer aqui, ó, ponto sobre ponto. Até chegar aqui no final da carreira. Agora, nós não vamos fazer mais aumentos, tá? Nós vamos fazer agora mais três carreiras sem aumentos, tá? E vamos fazer ponto sobre ponto. Eu já fiz umas ao todo, são quatro carreiras, né? Vamos fazer mais três. E quando eu terminar as três, eu volto para mostrar para você como que eu arremato. Cheguei aqui no final da minha carreira, fiz 17 carreiras desde o princípio, tá, gente? Até aqui no final deu 17 carreiras. Você pode fazer o tamanho que você quiser, tá? Eu vou dar um nozinho aqui para arrematar. E agora eu vou contar um, dois, três, quatro, cinco. No sexto, eu vou introduzir a agulha e pegar o meu fio marrom e iniciar aqui, ó, com uma correntinha. E percorro aqui, ó, vou fazer ao todo aqui cinco pontos, tá? Que vai ser o tronco do nosso pinheiro, tá? Ó, cinco pontos. Aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco. Ficou cinco livres para cá e cinco para cá. Viro o meu trabalho e venho aqui, ó, e faço ponto sobre ponto. E vou fazendo carreiras de ponto sobre ponto até inteirar é, cinco carreiras. Cheguei aqui, ó, na minha, no, na minha quinta carreira. Eu cortei o meu fio e vou fazer um nozinho aqui, tá? Por que, que eu não vou continuar? Porque eu vou começar a fazer o acabamento, tá? O fechamento de todo o meu trabalho por aqui, ó, que é aí que eu trabalho somente com marrom e depois passo para o verde. Gente, eu fiz duas peças iguais a essa, você tem que fazer duas iguais, tá? É, vou unir as peças assim, olha, dessa forma, e vou esconder todos os meus fios aqui dentro, tá? Ó, vou iniciar o fechamento da minha carreira aqui, ó, nesse pontinho aqui, tá? Que eu vou iniciar. Pego o meu fio e já inicio aqui, ó, só vou fazer... Um uma argolinha para começar o fechamento. Eu venho aqui, ó, na primeira carreira, carreira com carreira, e venho e faço um ponto baixo, carreira com carreira, ó. Eu vou esconder esse fio também, tá? Mas eu vou esconder aqui, ó, fazendo os pontos. E vou fazendo, ó, para cada carreira, eu vou fazer um ponto, ó. Cheguei aqui. na última carreira e faço um ponto. Venho no mesmo lugar para poder virar e faço mais um ponto. Ó, pego bem no topo, tá? Do ponto e faço um ponto e vou fazendo assim, tá? Ponto é, sobre ponto e toda vez que você chegar nessa nesse cantinho aqui você vai fazer dois pontos para virar. Ó. Já vou esconder já todos os fios, tá? Viro e vou na próxima carreira e faço um ponto, carreira por carreira, tá? Ó, você vai fazendo uma costura bem certinha, tá? Ó, cheguei aqui no final, vou terminar com um ponto baixíssimo aqui, ó. Nesse ponto aqui, ó, e corto meu fio e ó, esse aqui eu vou fazer o acabamento, tá? Ó, vou escondendo os fios. Aqui, ó, no mesmo lugar, eu vou iniciar com o verde e venho e faço um ponto baixo. E venho ó. Ponto sobre ponto. Não pode esquecer de esconder os fios para dentro, tá? Fica mais fácil. Agora se você quiser fazer o acabamento, fique à vontade, tá? Mas eu prefiro fazer assim ó, vamos escondendo e vamos fazer aqui ó, no cantinho eu vou fazer dois pontos para virar, tá? Virei e vou agora carreira por carreira, tá? Se não der certo, desmancha e faça novamente, tá? Você tem que olhar se ficou certinho assim. Vou fazendo carreira por carreira até chegar aqui no topo, tá? Cheguei aqui no topo, eu vou fazer um pontinho, vou fazer 15 correntinhas. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Volto no mesmo lugar e faço um ponto baixo. e vou fazendo ponto sobre ponto. Tá? Carreira, quer dizer, carreira para cada carreira um ponto. E vou deixar uma aberturinha aqui, ó. Agora eu vou fazer, vou encher aqui, tá? Venho com um tantinho assim, que não fique muito estufado, tá? Para não atrapalhar a você moldar. Deixo só um pouquinho. É a tá, gente? A gosto de cada um. Ó, quero encher mais o, o tronco, né? Enchi mais o tronco. Coloco só mais um pouquinho. E continuo, tá? Vou fazer aqui. Ponto para cada carreira, um ponto baixo. Até chegar no final. Cheguei aqui no final, eu fiz um ponto baixíssimo. E vou puxar todo o meu fio aqui e fazer o acabamento com o agulha de tapeçaria, tá? Eu passo aqui por dentro, vou passando, né? E é, depois eu decoro, tá? Atrás fica assim e a frente fica assim, tá? E você pode decorar do jeito que você quiser. Esse aqui eu vou ver como que eu vou decorar. Eu gostei muito desse modelinho, olha que gracinha. Super fofo com esses botões, tá? Ficou assim, bem, bem bonitinho, bem diferente mesmo. Gente, essa árvore ficou com mais ou menos 11 centímetros e meio, tá? É. O cordãozinho aqui, essa argolinha de cima, ficou com três é, centímetros, mais ou menos, tá? E é essa a aulinha de hoje, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, façam, marquem o Supremo, ouse na criatividade, até o próximo vídeo e fiquem com Deus. Beijo!